Olá pessoal, para quem não me conhece, eu me chamo Davi, eu sou consultor imobiliário e atuo aqui na cidade de Atibaia e região. Hoje eu estou para fotografar, para filmar uma belíssima chácara, uma chácara contendo 2.141 metros de área de terreno, com 390 metros de área construída. Mas pensa numa chácara linda, topografia excelente, quase plana, tá? Excelente topografia com uma vista panorâmica que eu vou te falar de dar inveja, né? Eu acho que eu não tenho outro imóvel com uma vista tão linda como a desse imóvel aqui, tá bom? Enfim, vamos lá, vamos conhecer esse belíssimo imóvel. Esse é belíssimo mesmo, tá? Esse daqui é a entrada da propriedade. Você vê aqui que aqui é o portão, tá? Tem o portão social e o portão para entrada de veículos, tá? Então logo filmamos aqui a entrada. Então você entrando aqui com o carro, você já tem essa panorâmica aqui, ó. Então aonde eu filmar aqui, a gente vai ter vista, porque ela tá bem no alto esse imóvel. Que imóvel maravilhoso, que imóvel lindo, tá? Que visão que você tem aqui para as pedras, para a Pedra Grande, eu vou estar apresentando logo, tá? Então vamos conhecer aqui toda essa área, a área que vai acessando aqui a casa sede, e depois a gente retorna acessando aqui a área de lazer, tá? Então vamos lá. Então você tem todo esse platô aqui, que se você quiser, dá para você transformar em um campinho de futebol, uma quadrinha de vôlei, tá? Então tem espaço para isso. A área de 2.141 metros de área de terreno. A casa, varanda. Uma varanda maravilhosa aqui para você estar ficando com a tua família, tá? Vamos mostrar todos os detalhes para que você possa se apaixonar. Esse imóvel aqui apaixona, hein? Esse imóvel aqui, na hora que você assistir, você já vai querer entrar em contato, vai querer agendar uma visita, porque é maravilhoso, muito top mesmo. Então, de vários ângulos aqui, eu vou estar fazendo essa panorâmica, né? Para que você possa estar apreciando. Olha só, ali a Pedra Grande, ó. Para você que não conhece Atibaia, ela é muito famosa por causa da Pedra Grande, ó. Lá é maravilhoso. Para você que ainda não foi até lá, eu aconselho, tem acesso para você chegar de carro lá. Então é um local maravilhoso para você estar indo no sábado à tarde com a família. Enfim, tem uma vista lá que é um espetáculo, tá? E essa chácara aqui, ela não perde muito não, viu? A vista dela é muito top, muito bonita mesmo, tá? Então para você que está querendo aí sair desse estresse da cidade grande, seja São Paulo ou outra cidade, tá aqui essa belíssima chácara, tá? A gente está sendo muito beneficiado, graças a Deus por isso, porque tem aparecido imóveis lindos para a gente estar filmando. É um prazer tá filmando essa chácara aqui, né? Porque nos ajuda muito, né? Porque você falar do que é bonito é fácil, né? Então tá aqui, olha aqui a varanda. Tem toda essa varanda aqui. Ela é toda cercada por verde, por mata. O bacana desse imóvel aqui é que você tá nele e você não fica vendo outras casas. Você vê a mata, você vê a natureza. E não tá isolado, tá, pessoal? É um local formado por outras chácaras, onde grande parte já é morador, pessoas que residem no local. Olha o tamanho dessa varanda aqui, ó. Olha o tamanho dessa varanda. Então você está aqui, você tem essa panorâmica aqui da frente, tá? Do imóvel. Vamos lá. A gente vai filmar todos os ângulos. Aí tem aqui um pimbolim. Para criançada aí, para molecada tá se divertindo, os adultos também, para quem gosta, né? Eu gosto muito. Que legal, né? Gente, eu não vou resistir, eu queria filmar por último, mas olha isso daqui, ó. Depois eu filmo de novo, não tem problema. Tenho certeza que você não vai se cansar de ver essa vista aqui, ó. Olha só. Olha que coisa maravilhosa. Que coisa linda, né? Bom, é show de bola, né? Fenomenal. Tá, mas vamos conhecer a casa, depois a gente vai para a área da piscina. E enfim, a gente vai estar filmando também a área gourmet, o espaço gourmet, tá? Então entrando aqui, essa
É a vista que você tem da cozinha quando você entra pelo acesso principal aqui. Tem uma lareira e você tem esse outro espaço aqui que é a sala de TV, tá? Então é uma sala para três ambientes, tá? Dá para você fazer três ambientes, porque ó, você tem a sala de TV aqui, você recua um pouco esse sofá, você tem um ambiente aqui da lareira, né? Que tá essas cadeiras, que são as cadeiras que ficam na piscina, né? E você tem aqui a sala de jantar, tá? Que está tudo integrado aqui, né? Tudo familiarizado. Então você que tá aqui cozinhando, curtindo, o pessoal tá aqui, já tem o pessoal na varanda ali. E eu já falo como se eu tivesse já vendo já a família, os amigos aqui curtindo o imóvel, né? Então legal, né? Bacana, né? Muito top. Olha que imóvel. Aqui é o limite do imóvel, tá? Deixa eu mostrar aqui os fundos dele. Olha aí. Tem uma área de serviço ali, ó, que a gente vai estar acessando também, tá bom? E essa cerca viva aqui é o limite da propriedade, tá certo, pessoal? Então você aproveita 100%, 100% da propriedade, tá? Olha só. Que encanto. Meu amigo, que propriedade. Só essa vista que tem esse imóvel aqui já vale o que está sendo pedido. Tá? Então vamos lá. Vamos entrando aqui de novo. Nós já filmamos aqui toda essa área, tá? Você vê a altura do pé direito, não é uma casa baixa. Eu gosto de focar esses detalhes porque tem alguns imóveis que a casa ela é baixa e o pessoal reclama, né? Então sempre foco o pé direito. Então o pé direito desse imóvel aqui da casa é bem bacana, tá? Não é baixo não. Então aqui tem logo um banheiro social ou lavabo, da forma que você achar melhor chamar, né? Tá aqui, ó. Olha aí. Top, né? Então, um imóvel que dá para você usar para finais de semana, ou então você pode usufruir para estar morando, né? Para você que está querendo morar também, está aqui uma belíssima opção, tá bom? Então, a gente vai agora até a suíte. Então, são três dormitórios, sendo duas suítes, tá? Mas o dormitório que não é suíte tem logo um banheiro ao lado dele, que se você quiser pode transformar em suíte também, tá? Então vamos filmar aqui essa suíte. Vamos pegar de um ângulo aqui que dá para você focar os espaços. Olha aí. Show, né? Deixa eu pegar agora de um outro ângulo. Ó, você tem essa vista aqui dessa suíte, sai na varanda, que a gente já filmou essa varanda aqui, né? E aí a gente vai pegar de um ângulo aqui dela. Você vê que ela coube duas camas, o armário e ainda sobrou espaço. Agora vamos para outra suíte. Essa suíte aqui, esse quarto aqui é o maior, tá? Então você tem aqui já esse banheiro. Legal, né, pessoal? Bacana. Pessoal, eu tenho visto que vocês têm se agradado bastante dos vídeos que a gente tem feito. E eu agradeço muito ao pessoal que me acompanha. Tem aparecido bastante clientes para comprar imóveis com a gente aqui. Isso é bom, tá? É sinal que os vídeos estão dando resultado, né? Olha aí o pé direito. E é legal, né? Porque a gente fala dos imóveis assim, ó, isso daqui eu vou vender em 2, 3 semanas. E quando o imóvel é bom, tem dado certo, tá? Não é papo de corretor, não. Olha aí. Daqui é a vista que você tem voltando dos dormitórios. Então a gente faz o trabalho da gente com muito carinho, a gente coloca aí todo o coração, tá? Para que quando você assistir o vídeo, principalmente você que está procurando para comprar, né? Você quer ver todos os detalhes. Então, se ficar faltando algum detalhe ou outro, pessoal, às vezes a gente passa desapercebido. Peço desculpa a vocês. E a gente, é só você me perguntar, ou direto no WhatsApp, ou aí mesmo nos comentários do YouTube, que a gente vai estar falando tudo, tá? Todos os detalhes. Então, saindo aqui para a varanda,
para essa varanda linda, perfeita. Olha só. Olha isso, gente do céu. Eu vim filmar isso numa tarde ainda. Olha, mais um pouco. Se não tivesse algumas nuvens no céu, dava pra gente pegar aqui o pôr do sol. Você imagina, hein? Olha aí. Imagina aqui a garotada brincando aqui, pulando na piscina, seus filhos se divertindo. Olha só, não é uma propriedade que você cansa. Então, né, para pessoas de idade, é para pessoas que é para casal que tem crianças. Isso daqui é uma propriedade que realmente vale muito a pena você estar conhecendo, tá? Que vista maravilhosa, gente. E que propriedade bonita, tá? Bonita mesmo, tá? Então, até as plantas a gente vai focar. Você vai achar falta aqui, por exemplo, de um pomar, mas isso é o de menos. Você pode estar adquirindo aquelas enxertadas que já vêm com frutas, né? Aliás, já vem com frutas, né? Depois de uns 6 meses ela já está produzindo frutas. Só me corrigindo aqui. E para você que entende aí de agricultura, pode estar me corrigindo se eu estiver falando alguma coisa errada, tá? Mas é o que eu vejo por aí e que os proprietários de chácaras têm nos falado, é que eles compram, né? E depois de 6 meses já está produzindo fruta. E espaço tem para você fazer o pomarzinho. Então aqui essa belíssima piscina, tem ali a cascata. A gente vai mudando os ângulos aqui para você ir aí apreciando, tá? E aí namorando a propriedade. Eu tenho um monte de pessoas que têm entrado em contato comigo. Ó, Davi, eu tô com meu imóvel à venda, tô com meu apartamento, tô com a minha casa à venda. Na hora que eu vender, eu vou te procurar. Que legal, né? Bacana o carinho, né? O carinho que o pessoal vai adquirindo pela gente. Isso é sinal que o trabalho da gente tem agradado. Isso é muito bom. Aqui é a fachada do imóvel para quem está na piscina. Aí tem aqueles coqueiros ali, ó. E não adianta, não tem vista feia aqui não. Aqui de onde você olhar é top. Tá, então saímos aqui da piscina. Ainda tem esse espaço gramado aqui. E aqui tem o recanto do guerreiro. Recanto do guerreiro, recanto do gaúcho, enfim, né? Aqui tá o local para quem gosta de estar curtindo aí uma pizza, comendo uma carne, assando uma carne. Olha aí, show, né? Muito top, pessoal. Que imóvel maravilhoso. Aqui, ó. Tem um forno de pizza. Aí tem a pia aqui, né, de apoio, e tem essa churrasqueira aqui, ó, para você assar tua picanha, o teu contrafilé, ou para você que não gosta de carne, assar peixe, tem para todos os gostos. Eu gosto muito de carne, então já vou falando de picanha, contrafilé, mas a gente respeita as pessoas que não gostam, né, tem gente que não gosta, mas enfim, olha lá. Então, você está na churrasqueira aqui, você tem essa vista aqui para a piscina e para a casa. O que eu acho muito bacana desse imóvel aqui é a integração. Então, a casa não fica isolada da piscina, não fica isolada da churrasqueira. Quem está na casa vê quem está aqui vê quem está na casa. Tá? Tem esse reservatório muito bom aqui de água, tá? Que a gente já vai estar focando ele também. Mas antes, vamos terminar de filmar aqui a churrasqueira. Então eu estou aqui assando a carne. Os filhos estão ali curtindo a piscina, os amigos dos filhos, parentes, né? Tem uma mesinha aqui para a gente bater um papo, conversar. E uma TV aqui para a gente estar assistindo aí os jogos da Copa do Mundo. Tá bom? Pessoal, precisa ver a paz que tem esse imóvel. A privacidade, ó, porque ela está toda cercada aqui de cerca viva, uma parede verde, né? E isso te traz paz. É muito melhor do que você ver muro de todos os lados aqui, né? Então assim deixa o imóvel mais aconchegante, deixa o imóvel mais feliz, enfim, tá? Aí você usa os termos, as palavras melhores do que as minhas para estar qualificando, né? Olha aí, olha que show, hein? Que show de propriedade. Já
Já filmamos a casa, já filmamos a piscina, filmamos aquele lado aqui. Vamos subir aqui nessa pedra, nesse reservatório, nessa caixa de água. Aí a gente vê um outro ângulo aqui da churrasqueira e filma essa montanha maravilhosa, né? Que é um espetáculo, que é a famosa Pedra Grande de Atibaia. Tá bom, pessoal? Olha que imóvel bacana, hein? Bacana. Agora a gente vai fazer uma panorâmica. Aquela panorâmica que a gente gosta de fazer. Aqui ganhando toda a propriedade. Churrasqueira, a entrada. Aí tem aqui as palmeiras. E aqui tem a piscina. Uma piscina em L com cascata. E depois nós temos a casa sede, que é uma casa térrea, tá? Então tem aqui uns pé de mexerica. E o pomarzinho, como eu disse, uma horta, você tem que estar formando, tá? É isso, né? Então, pessoal, ali tem um canil, que eu vou já estar filmando também. Aqui tem um canil. Olha aí, eu só não vou chegar muito perto porque tem dois dog ali, ó, tá certo? Olha aí que bacana. Mas vamos pegar por cima aqui, ó. Tem um canilzinho. Tá visto, né, pessoal? Então tem a área de serviço que eu não filmei, tá? Eu vou estar filmando porque é importante, né? É tão importante quanto as outras coisas. Você está lavando a sua roupa, enfim, né? Então vamos filmar também, tá? Então vamos passear aqui na propriedade. Quando eu chego numa propriedade dessa aqui, eu não tenho nem um pingo de pressa de terminar o vídeo logo. E tenho certeza que para você que está comprando o imóvel também não vai ter pressa de estar olhando, porque você quer ver todos os detalhes. A internet aqui já é fibra ótica. Você tem um bom sinal de celular aqui porque você está no lugar alto. Essa propriedade ela está mais ou menos aí um quilômetro e meio do asfalto. Ela não está longe do asfalto, tá? E aqui tem a área de serviço, tá bom? Então tem todo esse espaço aqui atrás da casa, reservado para você estar pendurando sua roupa, né? Olha aí. Tá bom, pessoal? Então, para você que não é inscrito no canal, se inscreva. Nós temos postado aí de 2 a 3 imóveis por semana no nosso canal. E tenho certeza que um desses imóveis vai ser aquele que vai se encaixar certinho no perfil do que você está procurando, daquilo que você está sonhando, tá? É isso que nós trabalhamos, né? Trabalhamos para realizar sonhos. Quem sabe não é agora, hein? Através dessa propriedade. Tá bom, pessoal? Ficamos por aqui. Um forte abraço a todos. Fica aí com essa vista maravilhosa. Meus contatos vão estar na descrição, como também e-mail, como também o site da nossa imobiliária, tá certo? Um abração, até a próxima!